Oi, crianças! Tudo bem? Essa semana nós estamos falando o que tem na festa junina. A tia Aline contou uma história que está aqui no nosso canal no YouTube, que é o Arraiá na Floresta. Vocês já assistiram? Quem assistiu viu que lá cada animalzinho lembra de uma coisa para a festa. Aí na nossa aula já teve o balão, né? A bandeirinha, que é a decoração. E a próxima coisa, que será? É a fogueira, tá bom? Vou botar uma imagem aqui de uma fogueira de uma festa junina. Aí, nós cantamos a música, né? Aquela música que todo mundo conhece. Pula fogueira, ioiô. Pula fogueira, iaia. Cuidado para não se queimar. Olha que a fogueira já queimou, meu amor. Vocês conhecem essa musiquinha? Então, a gente pode pular uma fogueira de verdade? Não, porque ela queima. A gente não pode nem chegar perto, né? Só olhar de longe, porque é bem bonita. Mas a gente não pode chegar perto, porque ela vai nos machucar. Então, pra gente brincar de pular fogueira, nós vamos construir uma de brincadeira, usando materiais reciclados, tá bom? Então, ó, pra construir essa fogueira, a tia vai usar esse material aqui, ó. Um rolinho de papel higiênico, ó. Não, nós vamos precisar, ó, de 4 rolinhos, tá vendo? Vai usando, a tia vai guardando, ó. Tá vendo? A tia já tem um tempo que vai juntando e tem esses 4. Quem quiser colocar mais, pode colocar. Pode ser também aquele rolinho do papel toalha, que é até melhor, que ele é mais compridinho e um pouquinho mais fininho. E aí nós vamos montar fazendo tipo um jogo da velha. Só que como esse papel é pequeno, ele vai ficar mais ou menos. Você pode usar cola ou um grampeador, o que vocês tiverem em casa. Eu acho que para vocês vai ser mais fácil a cola. Então, vamos lá, passar cola pra gente colar. A gente passa um pouco de cola em cada ladinho aqui, ó, tá vendo? E vamos colar o outro lado. Ó, assim de um lado, agora vamos colocar do outro. Ó, então ficou assim. Como a tia tá fazendo aqui rapidinho pra vocês, vai ficar um pouquinho torto. Mas não tem problema. E eu tô grampeando pra poder firmar. Porque não vai dar tempo de esperar secar, né? Pra poder vocês verem como vai ficar. É uma fogueirinha simples. O que vale vai ser a brincadeira. Tá bom? A música e a brincadeira. Ó, então ficou assim, tá vendo? Ó. Aqui eu grampeei pra poder ficar pronto mais rápido. E aí, pra segunda parte, vai ser a parte do fogo. Você pode usar plástico, celofane, papel, o que você tiver em casa.
Eu tenho um papel vermelho e um laranja. Mas, se vocês não tiverem papel colorido, vocês pegam uma folha qualquer, ó. Eu peguei uma folha e eu pintei de canetinha. Mas vocês podem pintar de lápis, de cola colorida, de tinta, ó, de cola colorida, de tinta, de qualquer coisa. Pode também botar uma folha de jornal também, porque ela vai fazer um movimento aqui bem legal aqui em cima, né? O volume legal, não tem problema. O importante é a gente se divertir. E aí, ó, eu vou botá-las assim, ó, contrário, ó, no meio. E vou, tá vendo? Assim, meio de ponto. Ó, eu vou amassar aqui pra cima. Tá vendo? Ó, juntar as pontas todas aqui pra cima, assim. Vocês podem usar o amarelo, né? Que é mais cor de fogo. Só que eu não tinha aqui, eu usei o laranja. Ó, mais ou menos assim. E aí eu vou passar cola. E vamos colar aqui no meio. Vai ficar mais ou menos assim na nossa fogueira. E assim vai ficar a nossa fogueira. Agora eu vou botar vídeo aqui das crianças brincando, tá bom?